Agora, queres que ganhe de presente? Agora para mim. Para o Bibi. Tudo. E você obedece sua mãe e seu pai lá em casa? Obedece? Está na escolinha já? O que é que você gosta? O que é que você gosta de brincar lá na escola? Pega-pega. Que mais você gosta de brincar com os amiguinhos? Pega-pega. É? E o papai é legal com você? Ele faz tudo o que você quer? Ai, né? Hein? Ah, não é que eu falo assim, não. Tchau. Eu tava dormindo ali. Ah, tchau.